Oi, eu sou a Magda Botezelli, estou aqui hoje junto com a equipe da Cake 2000 para fazer um bolo para vocês diferenciado, que é um bolo que seria, no caso, um naked cake, tá? Só que um naked cake é decorado. O tema vai ser de férias, né? Férias tropicais, e venha comigo, você vai aprender bastante coisa hoje. Vou preparar agora um bolo de avelãs. Esse bolo pode ser feito, na verdade, com qualquer tipo de castanha. Hoje eu estou usando avelã, que seria a receita principal. É um bolo bastante úmido, porque a gente tem que pensar o seguinte, quando a gente vai fazer um bolo naked cake, por exemplo, que é um bolo pelado, a gente tem que fazer um bolo mais estruturado, né? E tem que ser um bolo, mesmo ele sendo um bolo pelado, a gente tem que fazer um bolo bonito. Então, resolvi fazer essa receita, que é uma receita, além de deliciosa, ela é um bolo realmente um pouco mais estruturado. Vamos começar aqui, principalmente, batendo as claras em neve. Eu sempre deixo uma vasilhinha para a gente poder estar separando as claras. Porque ovo a gente sabe como é que é, né? De repente a gente pega um Kinder Ovo da vida aí, já viu. Um detalhe importante, antes de você começar a preparar o bolo, é aquecer o forno. Então, eu já coloquei o meu forno para aquecer a 180 graus. E vamos às claras. Neste caso aqui, nós vamos colocar aqui uma colherzinha de açúcar refinado. Vamos deixar bater aqui. Enquanto isso, o que que eu fiz aqui? Nós temos aqui açúcar e chocolate. O chocolate, como eu estava com ele em tablete, eu bati ele no processador, mas não bati muito, tá? E misturei um pouquinho da farinha de trigo, para ele ficar um pouquinho mais solto. Porque eu quero que na massa você sinta o chocolate, mas não tanto. Tá bom? Então aqui já está processado. As avelãs também eu fiz da mesma forma. Eu processei, mas também não bati muito. Tá? Porque eu quero que a pessoa sinta os pedacinhos da avelã ou da castanha. Então já está aqui tudo preparadinho. Bem, já chegamos aqui no ponto. Olha como que eu quero que fique essa clara em neve. Ok? Então vou deixar ela reservada aqui. Tá, a primeira coisa que nós vamos bater aqui é a manteiga com açúcar. O açúcar mascavo, ok? Nós vamos deixar batendo até que fique uma massa bem clarinha. Dá um pouquinho, nós vamos pegar com a espátula e vamos tirar em torno do bolo. Essa receita não é uma receita muito grande, viu? É uma receita pequena. Ela vai dar mais ou menos para um aro de 20, 25 centímetros de diâmetro. Você pode usar aquele açúcar mais claro também, o mais escuro, tá? Esse daqui é o que eu tinha encontrado mais claro, mas não tem problema nenhum.
Você vê que a massa já tá ficando bem mais clara? Eu vou tirar mais um pouquinho das laterais. E aqui eu vou acrescentando as gemas, uma por uma, tá? Aqui no caso uma das minhas quebrou. Vou tirar. Aproveitar aqui todo um pouquinho, porque esses ovos não estavam muito grandes. Então, vamos tentar aproveitar o máximo e tirar aqui das laterais. Para que ele incorpore tudo. Aqui já tá bem clarinho. Ah, e aqui aos poucos nós vamos acrescentando o restante dos ingredientes. Aqui eu tenho a essência de baunilha e tenho também a de rum. Aqui eu tenho as minhas especiarias, cravo, canela e a noz moscada. Nossa farinha com chocolate e nossos avelãs. E aqui nós temos o nosso fermento. Eu vou diminuir aqui para não poder fazer muita sujeira e vou acrescentando aos pouquinhos. Vai alternando, tá? Com o líquido. Vocês percebam que a única coisa que eu não coloquei aqui, no caso, foi o fermento, que eu vou colocar junto com as claras e neves, porque eu quero agregar a... E o fermento, quando você coloca ele na massa, você perde o potencial dele. Dá uma misturadinha em volta. Vou bater só mais um pouquinho aqui, só para agregar todos os ingredientes e prontinho. Agora nós vamos colocar aqui somente o fermento. E as nossas claras e neve. Tem um pouquinho. E aqui nós vamos mexer delicadamente essa massa.
Pra sempre não esquecer de passar sempre a espátula no fundo. E a nossa massa já está pronta. Um detalhe bastante importante neste caso, eu acho que não só no caso no naked cake, mas se você quer um bolo bem feitinho, o que que normalmente eu faço? Primeira coisa que eu faço, como ele tem uma forma, eu vou cortar aqui no caso a papel manteiga, ok? Exatamente no formato da forma, tá? Eu coloquei, eu até no caso até risquei. Ui. Então, tá aqui, ó, exatamente no formato, e cortei essas laterais também para colocar em volta. E ficou exatamente isso daqui, ó. Você vê que ele tá coberto exatamente no formato da forma. Porque quando a gente tirar, ele vai estar realmente um bolo perfeito, tá? Passei um pouquinho só, mais uma fina camada de manteiga para untar a forma, somente para aderir o papel manteiga, para que ele não fique levantando. E aqui nós vamos com a nossa massa. Você vê que essa forma é uma forma baixa. Vai sobrar aqui uma coisinha de nada. Não vou encher muito ela porque ele ainda vai crescer. E eu quero que realmente ela fique certinha. Então, para quem for fazer, dá uma forma dessa daqui um pouquinho mais alta que essa, ela está perfeita. Vou dar uma batidinha só para ele assentar melhor. Que ele fica um bolo bem retinho. E vamos levar ao forno. Agora nós vamos começar a montar um naked cake. Nessa parte de cima, eu fiz aqui o ganache com uma consistência um pouquinho mais firme. Vai estar a receita também, tanto na revista quanto no vídeo, tá? E agora eu vou colocar, eu quero colocar essa parte desta forma. Por quê? Porque a hora que eu pôr o outro bolo, ele vai aparecer essas bolinhas. Então eu dou uma caprichada boa em volta. Depois no meio não precisa, não vai aparecer. Não precisa caprichar tanto, tá? Mas sempre capricho é muito bom. Capricha, hein? Porque recheio é bom e todo mundo gosta. Neste caso aqui, eu gosto que sempre que eu termino, eu levo um pouquinho só para a geladeira. Nesse bolo ninguém precisa se preocupar, porque ele vai estar com uma fina camada em cima de marzipan. Marzipan não tem problema de levar para a geladeira. E eu quero ele um pouco mais firme. O próprio calor da tua mão aqui, ele já deixa o ganache um pouco mais mole. Tá, então leva ele um pouquinho, deixa ele bem firmezinho, depois a gente vai colocar a camada de cima, ok? Bem, aqui finalizando o nosso bolo, aqui eu já montei a parte de baixo. Se vocês observarem, eu até dei uma entradinha nele aqui, por quê? Porque na hora que eu colocar o outro, ele tem um papelão embaixo, eu quero que ele afunde um pouco ali. Aqui já tá ok, nós vamos colocar o bolo em cima, ele tá um bolo bem estruturado. Um detalhe, esse bolo não precisa ser molhado, porque é um bolo muito, muito macio e bem úmido. Colocou, eu ainda tô com aquela películazinha do papel manteiga. Olha que beleza, vocês estão observando que ele tem diferença de cor. Por quê? Porque aqui eu usei o açúcar mascavo mais escuro e aqui o mais claro. Tá? Eu quis esse contraste para ficar um pouquinho diferenciado. Aqui nós vamos colocar em cima do outro, vou colocar só uma sujeirinha. Olha, um detalhe importante, para mim dar estrutura nele, para colocar o outro peso em cima, eu coloquei esses palitinhos de pirulito,
tá? Tanto é que aqui tá cortado, eu coloquei três, mas aqui você pode colocar palitos também de churrasco e o que você acha melhor. Ok, opa, tava esquecendo o detalhe, vamos dar uma sujeirinha aqui só pra grudar, opa. Só pra grudar a outra parte de cima. E vamos já colocar o nosso bolo. Nessa parte de cima nós vamos pintar com aerógrafo. Eu não quero pintar muito porque nós vamos colocar aqui os outros detalhes. Vamos colocar uma camada de ganache. Vamos espalhar. Eu não quero que ele vá muito para a ponta não, tá? Eu só quero que você coloque o suficiente para poder espalhar. Também tá um pouco pobrezinho. Vamos caprichar mais um bocadinho. Ótimo. E vamos colocar a nossa camada de marzipan. Ela tá uma espessura boa, já tá sequinha, que eu fiz ela ontem, deixei ela secando. Nosso bolo já está quase montado. Vamos à decoração. Ah, agora a gente vai montar, colocar as flores no bolo. Você sempre dá uma testada para ver como que você vai colocar. Vou colocar com muito cuidado. Não tá legal. Aqui ficou bom. Vou colocar aqui delicadamente. A outra. Olha, uma coisa importante também é te lembrar que bolo não tem lado, tá, gente? Então você tem que fazer um bolo bonito e você veja ele de todos os ângulos e fique. Olha que lindo que ficou. Ok? Então você tem um visual bonito desse lado e do lado de cá também. Vou escolher o lado que tiver mais bonito para colocar a nossa decoração de frente. Sem dúvida é o lado de cá. E vou montar aqui a minha mala. Vou usar, nesse caso, eu estou usando aqui o mesmo palitinho de pirulito. Vou posicionar ele, onde eu acho que vai ficar interessante para a gente colocar a mala. Esse é o lado da nossa mala mais bonitinho. E vamos fechar. Delicadamente, afinal de contas, ele é todo comestível. Se não conseguir, a gente tira ela. A gente já vê onde que é. Não tô conseguindo aqui. Dá uma pressionada. Porque, afinal de contas, ela é feita de flocos de arroz. Do lado de cá. Isto. Vamos ver se já deu. Ainda. Ok. O que, que eu vou colocar aqui também? Eu vou colocar um pouquinho, isso daqui são as castanhas, eu quero um pouquinho de areia, tá? Vamos pôr uma areiazinha. Chegar um pouco pra lembrar a praia.
Acabei de falar, bolo não tem lado. Então. Nosso coquinho. Vou querer um palitinho dele também pra gente usar. Só pra deixar ele firme. Eu corto ele na transversal pra ele te dar uma estrutura melhor. Ali não tem problema, a gente vai colocar aqui. E vamos... Nosso chinelinho, o chinelinho não há necessidade, porque ele também é muito delicadinho. Aqui vocês lembram daquela forminha que eu fiz com a massa de flores? Ou, no caso, com a pasta americana com CMC? Olha ela bonitinha, prontinha aqui, ó. Nosso outro lado. E vou colocar do outro lado também as outras. Bem, agora vamos colocar o chapeuzinho. Eu gosto sempre de colocar um pouco de CMC, até porque ele tá soltinho lá e é o que tem mais probabilidade de cair. Então veja antes onde que ele vai ter a zona de atrito com a malinha. Eu já havia visto antes, tá? Então são nas duas laterais. Quero que a flor apareça para frente, ó. Ele tá bem aqui, que é onde ele vai ter, dá uma pressionadinha para que ele já comece a ficar. Vamos colocar também algumas conchinhas aqui na frente. Uma estrelinha do mar. Dá uma pressionada, porque aqui a gente também não tem muito local para ele grudar, né? Mas a colinha tá molhada, é só você pressionar um pouquinho que ele vai ficar. Vamos ver como é que tá. E o nosso bolo está pronto.